Olá, bom dia para você. São 10 horas em Manaus, o Boletim Tempo. Manhã desta sexta-feira já começou. Roubo, perseguição e tiroteio deixam um ferido na Compensa, na Zona Oeste de Manaus. O repórter Valdir Adriano tem as informações. O tiroteio aconteceu na esquina da Avenida Brasil com a rua Belo Horizonte, no bairro Compensa 2, zona oeste da capital. Um trio de suspeitos tomou de assalto um veículo prata e, quando chegou no cruzamento dessas avenidas, trocaram tiros com policiais militares da 19ª SICOM. Dois dos suspeitos desembarcaram do veículo e tentaram fuga a pé pela rua Belo Horizonte. Um deles foi baleado no tórax e também na perna. Chegou a ser encaminhado aqui ao SPA Joventina Dias, também na Compensa, onde morreu minutos depois. Um segundo suspeito foi preso e encaminhado ao 19º Distrito Integrado de Polícia, que também investiga o caso. Valdir Adriano para o Boletim em Tempo. O vice-presidente da Câmara Municipal de Inhamundá foi preso por estupro de vulnerável de uma garota de 13 anos. Os detalhes com Tadeu de Souza. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Priscila. Bom dia a todos que acompanham o Boletim em Tempo. Em Inhamundá, no extremo Amazonas, uma cidade que fica ali na fronteira entre o Pará e o Amazonas, é a última cidade do estado do Amazonas, o vice-presidente da Câmara Municipal foi preso. Ele está preso desde da última quarta-feira. Ele é acusado de estupro de vulnerável. Está preso na delegacia de Inhamundá, a 383 quilômetros de Manaus, o vice-presidente da Câmara Municipal, vereador Cildo Júnior Gomes, conhecido como Júnior Beré, do PRB. Ele é acusado de estupro de vulnerável. A vítima, que hoje tem 13 anos de idade, denunciou que vem sendo estuprada pelo vereador desde os 10 anos de idade. A garota é da zona rural e residia na casa do acusado. A justiça também decretou a prisão do tio do vereador, que teria oferecido 10 mil reais para a família da vítima retirar a denúncia da polícia. Ele é acusado de tentar obstruir o trabalho da justiça. Priscila, nós tentamos falar com o advogado do vereador ou com algum familiar que pudesse dar informações a respeito, o outro lado, ouvi-lo a respeito dessa situação, mas infelizmente até o presente momento não conseguimos. Mas o espaço está aberto, se alguém entrar em contato conosco, é claro, nós vamos trazer aqui no boletim. Do estúdio da TV em Tempo em Parintins, Tadeu de Souza para o Boletim em Tempo. No município de Itacoatiara, uma professora identificada como Alessandra Gomes foi morta. Segundo a polícia, o crime foi planejado pela irmã da vítima. Em depoimento, o cunhado confessou e disse que ele e a mulher pretendiam roubar o salário da professora que teria recebido no dia do assassinato. A mandante, Micaela Gomes, mora aqui em Manaus e ela está foragida. Ainda no interior do Amazonas, em Nova Olinda do Norte, uma sequência de assassinatos tem preocupado moradores. A Secretaria de Segurança Pública enviou uma força-tarefa para o município. Os detalhes com Marquise Pereira. Isso mesmo, a Secretaria de Segurança Pública determinou reforço no policiamento em Nova Olinda do Norte, interior do estado. Uma equipe já está no município para investigar 3 assassinatos e uma tentativa de homicídio. As 3 pessoas assassinadas podem ter relação com o tráfico de drogas. Entre elas está um presidiário que cumpria pena em prisão domiciliar e também um terceiro homem que foi esquartejado. A Secretaria de Segurança acompanha o caso porque a disputa pelo tráfico de drogas se intensificou no município. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Marquinhos. E aqui em Manaus, na Zona Leste, 2 homens foram presos suspeitos de vender drogas na área. Quem acompanhou e traz os detalhes é Juscelio Paiva. Bom dia, Juscelio. Olá, bom dia. Foi durante a madrugada que os policiais da ROCAM, a Ronda Ostensiva Cândido Mariano, eles faziam patrulhamento na área do Jorge Teixeira 3, aqui na Zona Leste de Manaus, quando eles avistaram um homem que estava vendendo drogas em uma das ruas aqui da comunidade. Os policiais fizeram a abordagem no Charmilson Cruz de Lima e encontraram com os suspeitos várias porções de drogas. Só que também no celular do suspeito, os policiais visualizaram
tiraram a foto de um fuzil. Indagado, o homem levou os policiais da ROCAM até outro suspeito que estava em uma residência com esse fuzil de guerra, um fuzil 556 AK-47, inclusive estava com esses três pentes e 36 munições. Os dois homens, o que estava com a droga e esse que estava com o fuzil, o Antuniel Pinto, de 38 anos, eles foram apresentados no 30º Distrito Integrado de Polícia, onde foram autuados pelo crime de tráfico de drogas e também pelo porte ilegal de arma de fogo e munição. Ainda nesta sexta-feira, eles devem seguir para uma audiência de custódia no Fórum Enoque Reis. Juscelio Paiva para o Boletim Tempo. Agora vamos de economia. Dois itens da cesta básica tiveram aumento no preço. Foi a banana e a farinha, porque o Amazonas não é autossuficiente na produção desses alimentos. A banana, por exemplo, é importada de Roraima. Banana Pacovan a 10, 20, 30 reais. Tem que negociar para não pagar tão caro. Tem que pichinchar, né? Senão não vai. E se for comprar banana prata, aí tem que ter talento mesmo para pechinchar. Ela subiu de preço em fevereiro. A oferta diminuiu, dá para ver, porque algumas bancas estão vazias. Porque a demanda diminui, aí aumenta, né? Aumenta lá o preço para comprar e tem que aumentar aqui para venda, entendeu? A explicação está mesmo fora do Amazonas. O estado não é autossuficiente na produção de banana e importa boa parte de Roraima. Essa alta recente nos preços da banana se deve principalmente, não é, ao período de verão de estiagem que passa o estado de Roraima, que é um grande fornecedor de banana para o mercado consumidor de Manaus, principalmente o município de Caroebe. Agora quem gosta de comer farinha com banana vai gastar mais. São os dois itens que tiveram as maiores altas no preço no mês de fevereiro, segundo o Diese. Sem farinha não vai. Sem banana ainda? Piorou, né? O preço da banana aumentou 8,8% e o da farinha 4,32%. Quem vende tem tentado segurar, mas para não perder as vendas. Ainda é possível comprar um litro de farinha nas feiras por até R$ 5,00. Se não vender mais caro, não vende. Aí tem que baixar o preço e dar um jeito. É, fazer uma promoção para o cliente chegar aqui. O aumento no preço da farinha também tem a ver com a queda na produção. Mas aí, ao invés da seca, é a cheia que atrapalha. Agora é esperar para ver como os preços da cesta básica vão se comportar em março, mês ainda de muita chuva no estado. Olha, daqui a pouco, às 10h50, tem mais informação para você e é no programa Agora com a Márcia Lasmar, que já está no estúdio. Conta para a gente os destaques dessa sexta. Bom dia, Marcinha. Bom dia, Priscila. Tudo bem? Tudo bem. Graças a Deus. Um ótimo dia para você que está acompanhando aqui o nosso Boletim em Tempo. A gente vai trazer para você daqui a pouquinho às 10h50 as notícias que estão acontecendo aí na cidade e vamos trazer na Ronda Policial, ceifadora do viver melhor. A Milena Garcia tem só 19 anos. 19 anos e decapitou o Balotelli. É o Rodrigo dos Santos Aranha. Ele foi agredido por 22 pessoas. Foi uma morte muito violenta, com requintes de crueldade. E a gente vai destacar hoje no programa da comunidade. A gente vai trazer também que três pessoas foram presas com 35 quilos de cocaína. A droga estava escondida no teto, dentro de um camarote de uma embarcação que vinha de Tabatinga. O entorpecente está avaliado em pelo menos 700 mil reais, cocaína pura. Quem vai trazer os detalhes pra gente é o homem do sapato azul, Vanderlei Modesto, que hoje no nosso programa traz essa reportagem de polícia. A gente vai trazer pra você também um homem de 30 anos morreu após ser esfaqueado em frente a um bar no bairro Nova Floresta, na zona leste de Manaus. O crime aconteceu no início da noite desta quinta-feira e, segundo a polícia, a vítima estava consumindo bebida alcoólica durante todo o dia com o autor do crime. É destaque que a gente vai trazer para você. Hoje é sexta, você que tem do outro lado acompanhando, não tem só a notícia de polícia. Hoje a gente também tem música aqui no nosso programa e que a banda que vem hoje agitar aqui o palco do nosso Agora é a banda Shot Puladinho. Assim mesmo, puladinho, com o melhor do forró. É daqui a pouquinho às 10h50. Priscila, já viu como é que é, né? É puladinho o short, viu? Obrigada, Márcia. Um beijo. Essa é a edição do Boletim Tempo. Manhã termina aqui. Um ótimo dia para você e até segunda-feira.